Bom dia. O que que você tá comendo aí? Machão, um bocão de machão. Bom dia, amores. Bom dia de segunda-feira. Vamos começar a colocar esse canal pra rodar de novo. Bom dia, gente. Hoje é segunda-feira. Eu tô aqui passando um pão, uma manteiguinha no pão pra Teté, que ela tá querendo. Vocês estão vendo aí a minha mini floresta que eu tô fazendo aqui na minha cozinha, gente. Tem dado certo. Pera aí que eu vou mostrar direitinho pra vocês. Tem dado certo, a gente dando mão aqui, balançando mão. Tem dado certo, eu tô toda empolgada, enchendo de verde minha cozinha. Antes eu ficava toda abatida, porque eu queria trazer algo pra cá e não conseguia. Agora acho que eu tô conseguindo adaptar algumas plantas. Tem plantas que são mais resistentes a este ambiente, né? E achar também o lugarzinho certo. Então aqui em cima do micro-ondas, ali em cima da geladeira... Teté, você não vai comer mais essa maçã aqui, não. Ali em cima da geladeira. E eu quero algumas pra colocar ali em cima daquele. Dá uma vida no ambiente. Toma, mamãe. Porque aqui dentro, só aqui na cozinha que vai alguma coisa. Deixa eu colocar um desenho pra Teté aqui. A gente vem ver plantinha. Tô com sono, gente. Deve ser umas 9 e alguma coisa da manhã. Agora tenho roupa pra recolher. Vou passar só um mopzinho na casa pra tirar a coisinha solta, porque eu já tinha limpado ontem a tardezinha, tá limpinha, só com as coisinhas, farelinhos que estão ali na sala. Meu olho tá inchado, tô com sono mesmo, não dormi bem essa noite. Me deu insônia e a Teté tá tossindo, já tem um tempo que ela tem tossido bastante. A gente tá aí investigando essa tosse dela, dando xaropes. Eu já fiz xarope caseiro de abacaxi. A gente já deu xarope do postinho, aquele de guaco que a avó dela trabalha lá e faz, né? E aí a gente já deu nebulização. E aí a gente vai investigando pra ver o que que é, né? Eu tô torcendo muito pra que não, né? Mas o Hilbert tá com suspeita de ser alergia ao gato, à gatinha. A gente tem que ver isso. E vai dando um medinho, assim, de se desfazer da gatinha, né? Mas Deus sabe de todas as coisas, né? Então, se for que seja. Deixa eu compartilhar com vocês aqui a minha mini floresta, gente. Olha que cor mais fofa que tá no micro-ondas. Tenho investido mais tempinho nessas coisinhas gostosas, né? Mexer na terra. A Vanderleia mandou pra mim mais algumas mudinhas de algumas coisas que já plantei lá fora. Tem um monte de coisa que eu preciso trocar de vaso. Algumas eu até já troquei. Essas coisas aqui eu tô conseguindo. Deixa eu virar a câmera que é melhor. Essas belezinhas aqui eu tenho conseguido manter. Ó, tá precisando colocar a aguinha aqui na jiboinha. Tá lindinha a jiboinha. Essa aqui eu plantei sexta-feira no potinho de Todd, olha. Na cozinha eu gosto de usar esses potinhos, assim, algo que remete à cozinha mesmo. Isso aqui é o saleiro que eu tinha, que quebrou a tampinha. Eu aproveitei pra plantar essa guembé aqui, né? Tá muito fofa também. O meu pezão tá lá fora e dele eu já tirei um monte de mudinha. Ali a minha samambaia que tava ali largada, eu resolvi dar. Eu passei um tempo meio largadona das plantas. Eu lá molhava de vez em quando, mas... fiquei um pouco assim, largada dela, sabe? Aí me deu essa vontade de novo. Olha aqui como é que tá essa coisa. Tá toda. Agora resolveu ir pra frente. Eu tô precisando trocar ela, tirar ela daquele potinho ali de dentro. Acho que vou plantar ela nesse pote aqui mesmo, direto, que é um pouco maior. Dá pra ela aí se acomodar por mais um tempo, ficar mais à vontade. E depois, quando ela crescer mais, eu boto ela num pote maior. Não quero levar ela lá pra fora, vou manter ela aqui dentro de casa mesmo. Porque foi aí que ela conseguiu ir pra frente, né? Aqui tem algumas jiboinhas também. Isso aqui são algumas folhas, só que eu coloquei na terra. Estão na terra, vamos ver o que, que vai acontecer aqui. E aqui é uma cuchucucha, eu plantei aqui na minha xícara. E ali consegui furar a xícara, gente, de porcelana. Vocês sabem do truque da água... pra furar, pra você poder plantar a porcelana. O vidro não dá. Você coloca a xícara dentro de uma bacia com água ou um balde com água. Mesmo assim, enche ela de água e coloca de cabeça pra baixo dentro do pote. Aí dá a martelada mesmo com um prego e aí fura o buraco sem quebrar. Funciona com a porcelana, com vidro não. Essa aqui eu replantei, ela tava a crescer, ficou bem tortinha com
caída, sabe? Eu replantei ela aqui mesmo. Tá linda também nesse liquidificadorzinho. E aí fica fofa essas coisas que remetem à cozinha. E tá lindo, ó, demais em minha cozinha assim. Olha, gente, ah, é outra vida. E aqui aproveita a claridade que vem daquela janela lá, que é a única claridade daqui de dentro, daqui desse lado da casa, né? O restante é só ali da sala e do quarto dos meninos. E ali eu tô querendo colocar uns três vasinhos de alguma coisa também, porque ali também já aproveita um pouco aquela claridade dali. Aqui bate um solzinho à tarde. Aqui bate um solzinho dependendo do tempo, porque às vezes muda, né? Tem essa durante o ano assim. Bate um solzinho de manhãzinha, solzinho não, mas a luminosidade mesmo, a claridade. Então, samambaia é uma coisa mais para dentro. Asa miocuca, a gente sabe que é a jiboia também. Precisa de luminosidade, né? Não pode ficar no breu. Mas eu tô aí conseguindo manter essas beldades aqui dentro. Vamos lá fora dar uma olhada agora. Aqui tá um amor também, gente. Muito gostoso. Tem alguma coisa clareando aqui. Ah, é por causa do sol mesmo. Vim mais de pouquinho para trás. Tem algumas aqui que eu tenho que mexer. Aquela ali, ela tá morrendinho, ó. Vou tirar ela dali, vou replantar. Quer dizer, vou plantar outra coisa. Essa aqui tá florindo, olha, botãozinho. É linda essa aqui. Aqui tá bem cheinha também. Aí ali eu plantei uma samambaia que nasceu de atrevida num outro vaso. Aquela lá foi a Vanderleia que me deu. Esse lado aqui tá bem murchinho. Essas aqui também eu tenho mexido. Essa aqui também tá florindinho, ó. Que linda! Vamos pro lado de cá. Essa jiboia aqui, eu tirei muda da grandona lá. A minha outra samambaia tá ali, botei no chão. Este lado aqui já tá mais animado. Aquelas grandonas lá já estão até feias, ressecadas. Eu vou dar uma podada nessas folhas grandes. A minha guaimbé grande tá lá também. Aqui eu tenho mexido. Essa aqui tá linda demais, gente. Muito fofa. A que tinha aqui eu tirei porque eu não tava gostando muito dela. Eu comecei a plantar umas coisas que são muito grandes, que não dá para levar em vaso, é mais para jardim mesmo. Olha essa aqui que eu replantei, também tá linda. Essas aqui mesmo eu vou ter que desfazer, porque eu não tenho onde plantar. Elas são aquelas coisas de jardim que ficam enormes, que dão aquelas plantas enormes, bem grandes mesmo. E não tem espaço, ela já tá aí pedindo socorro. Olha quem chegou! Olha aqui quem chegou! E eu vou ter que me desfazer delas, ou pelo menos tirar uma para plantar num pote grande. Aqui estão os meus chás não vão muito para frente, não. Isso aqui tudo é pote que eu quero desfazer, essas coisas aqui, plantar de novo. Eu tinha descoberto algumas lagartas aqui, eu já encontrei, já matei, pelo menos eu acho que eu matei todas, não tenho certeza. Aqui tem umas lindas, ó, essa aqui também tá floridinho. Aí, essa aqui também tá muito fofa. Outra tiamambabaia que eu tirei dali, plantei de novo. Essa aqui tá muito linda, eu quero fazer um pote dela. A minha outra do outro, essa aqui caiu esses dias, gente, tava linda, ela se desmoronou toda, ficou toda desconjuntada aí a bichinha. Replantei. Agora tem que esperar pegar e ficar bonita de novo, né? Porque elas são tão frágeis. Olha, são lindas, mas são tão frágeis, qualquer coisinha ela desmonta toda. Quero fazer um vaso para ela ficar bem caindo e colocar ela pendente ali fora. Essa aqui também tá muito linda, muito chique com essas coisas assim. E aí a gente vai mexendo, tenho ideia. Quero colocar aqui violeta, porque a violeta, ai, eu sou apaixonada por violeta. E eu descobri que violeta é a flor da modéstia, sabia? É a flor que remete à modéstia. Eu amo violeta. Eu tô com coisa de violeta na minha cabeça, um dia desse eu fui pesquisar sobre ela. E vi que a violeta é a flor da modéstia. E eu amei mais ainda. Aqui, esse cantinho, eu tenho que desfazer. Desfazer não, pelo menos tirar um galho. Vou tirar esse galho maior aqui, que o vaso já tá pequeno para essa coisa que cresceu muito. Vou cortar ali, ó, que já tá cheio de raiz. E vou plantar essa parte em outro vaso. Ali tá assim. Essas aqui que ficaram na sombra, depois que colocou aqui o tetinho, ficou estiolada, né? Porque aqui não se bate mais sol. Antigamente pegava um bom sol aqui na parte do dia. Aí, mas eu deixei assim mesmo. Ela tá viva aí, né? Depois qualquer coisa eu só podo ela aí. E aí sim se vai. Algumas estão mais feinhas, outras estão mais bonitinhas. Mas planta é assim mesmo, né, gente? É vida, né? Vida é assim. Tem dia que a gente tá mais pra lá, mais pra cá.
Eu tenho dado, essa aqui eu plantei há poucos dias. Tenho dado mais atençãozinha para as minhas bichinhas, sim. E tô cheia de planos para comprar mais quando der. A Danderleia sempre tem me mandado mudinha também. Essa aqui também tá bem linda. Aqui também é um lugar que eu gosto de colocar uma plantinha, mas é muito escuro porque ali fica fechado, né? Tudo que fica aqui. Coloquei alguns quadrinhos aqui para dar uma animada nesse ambiente, gente. Quero colocar umas prateleirinhas ali. E devagarzinho a gente vai mudando, né? Mudando aí a nossa... Mudando não, cuidando, né? Não precisa mudar, né? Mudar literalmente, pintar parede, fazer coisas e reformas. Pra gente mudar o nosso ambiente, a gente pode usar dessas coisinhas maravilhosas que Deus já deu pra gente, ó. E dá toda a diferença, dá um ânimo na casa. A Amada vai trabalhar agora, ó. Vou passar um mopzinho na minha casa, vou recolher roupa. Graças a Deus não tem muito o que fazer, não. Porque ontem eu já dei uma boa adiantada no meu serviço da casa. Vou só passar um mopzinho aqui no chão. E aí a gente volta já já. Tchau, tchau.